Fala, galera! Tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Gessimário comigo, João Francisco. Galera, trazendo aqui para vocês hoje, o pessoal aí pediu nos comentários sobre a mini câmera. E eu vou abrir ela, ó, a mini câmera SK11. Ó. E se a galera pede aí nos comentários, eu trago aqui no vídeo. Então, galera, acompanha aí, eu vou abrir para ver como que é por dentro e mostrar para vocês. Ela tá completa, tá funcionando. Tá aqui, ó, o cabinho de dados. Ela transfere a imagem para a televisão. É o cabinho de dados aqui para o computador. Ela serve também como webcam. E tá até com cartão de memória aqui. Vou ligar aqui para ver se consigo filmar a imagem minha aqui. Pera aí. Como, deixa eu ligar aqui. É, deve estar descarregado, tá com um tempinho ali, deve estar descarregado, não quis ligar não. Mas beleza, tirar o cartão de memória. Aqui, ó, cartão de memória dela. E vamos abrir. Ela só traz só um parafuso. E vamos abrir a pedida aí dos inscritos no comentário a nossa câmera SK11. É muito pequenininho aqui o parafuso. Acho que essa chave aqui não vai dar conta. Mas eu abro do nosso jeito. Tá aqui, ó. Já tá. Consegui abrir, ó. Aí, galera, ó. É a tampinha. Nossa, galera, veja. A tampa frontal. Nossa, galera, veja só. Esse aqui são os sensores, ó. E de infravermelho. Caraca. Olha a bateria disso, galera. Olha o tamanho da bateria. Eu acho que a menor bateria, deixa eu dar um foco aqui, ó, que eu já vi até hoje, ó, desse tamanhozinho aqui, nunca vi. Ó. A bateria tá boa, tá durinha ainda. Esse aqui é o sensor de áudio. Muito pequenas coisas, cara. Isso aqui deve ser feito com computador. Computador não, galera, desculpa. Deve ser feito com um robô. Muito pequenininha. Galera, deixa muito. Tirei a bateria. Já era, essa câmera aqui já era. Deixa comentários aí, galera. Muitos comentários. Compartilha esse vídeo. Se você não for inscrito, se inscreva aí no canal para ter mais vídeo aí. Siga meu canal. E vamos aí bater nossa média de 2.800 inscritos. E eu vou desmembrar mais aqui, galera. Esse aqui. Toda vez que eu faço abrir esse negócio aqui, é uma viagem só de ida, tá? É poucas coisas que eu recupero. É, desparafusar aqui é muito pequeno o parafuso aqui, ó, para essa chave. Então vai do meu modo mesmo, ó. Ó, a tampinha. Olha o tamanho da câmera. Olha a lente. A menor lente que eu já vi. Olha o tamanho dos lasers, cara. Dos LED aqui. De infravermelho. Dá like, galera. Dá muito like aí. Se inscreva no canal se for inscrito. E ó, o dispositivo é esse aqui, ó. Uma plaquinha. Olha o tamanho da plaquinha. Para quem tinha curiosidade de ver uma SK11 por dentro, tá aqui, ó. No meu canal exclusivo aí para vocês. É o sensor. É, esse aqui é o microfone. Os LED de infravermelho. Que mais? A super mini câmera, a lente, a super mini lente. Essa lente aqui, ela é HD em 1080p. E vou desmembrar mais, galera. Ó, vou arrancar a lente aqui, ó, para vocês verem, ó. Tá aqui toda a placa de circuito. Ó, e junto aqui tá o slot do cartão de memória. Ó, e essa parte aqui, a placa principal, já foi. E todo o que faz a mágica é essa bichinha aqui, ó. Toda a mágica é essa bichinha aqui. Olha o tamanho dessa lente. É a menor lente que você vai ver hoje. Ó, muito pequenininha. Galera, foi ela aí que eu fiz a imagem. Vou ver se eu deixo um card ou se eu deixo aqui um pedaço da filmagem que eu coloquei na linha da pipa e soltei, tá? O vídeo está aí no ar, estou esperando dar a meta aí dos likes.
Quando bater a meta dos likes, eu vou colocar o restante, a segunda parte aí do vídeo. Eu filmei com ela amarrada na linha de pipa. Vou soltar um trechinho aqui para vocês verem, ou então deixar um card aqui em cima, um dos dois. Fala galera, estou aqui em cima da laje aqui de casa e hoje vamos fazer um vídeo aqui testando. Aí que já viu vocês já viram aí, vou abrir minha caixa, testando aqui a mini câmera. Tá aqui, ó. E aproveitando o teste, eu vou fazer dois em um aqui, que tem um vídeo, vou colocar aqui lado a lado, que eu fiz uns 2 ou 3 anos atrás, que eu soltei uma pipa com um telefone aí na linha, fiz a gravação. Aí o inscrito pediu para que eu soltasse, fazer toda a filmagem e soltasse mais longe. Então eu vou aproveitar a mini câmera que é mais leve e vou tentar cumprir esse desafio aqui hoje, hein? Confira o vídeo completo, deixa o um comentário ou no outro vídeo lá da pipa ou nesse vídeo aqui, deu mostrando para vocês a SK11 aberta, a lente. Que aí eu vou trazer a próxima, batendo a meta aí do like. E para esse vídeo aqui, vou deixar uma meta de 600 likes para mim abrir uma outra câmera. Uma mini, uma média, uma grande, uma HD, uma Sony. Vocês escolhem aí, galera. Estou fazendo esse vídeo aqui hoje. Foi a pedida aí dos inscritos. Pediu porque eu não abria e mostrar por dentro uma mini câmera. Tá aí. E eu peguei a minha SK11. E ela tem um foco aqui, ó. Não, tem não, abre mais não. E tá aí, galera, toda a nossa câmera aí, ó, desmontada, quebrada e jogada fora. Se tiver gostando do vídeo aí, deixe nos comentários aí, gostei, para mim saber que vocês estão gostando. Pode compartilhar para divulgação aqui do canal. Se inscreva se não for inscrito. Deixe sugestões de vídeo. Tem muita sugestão de vídeo, galera. Como é muito, eu tô fazendo aos poucos, tá? Eu estou criando tipo uma lista aqui em casa e aos poucos eu vou fazendo aí os pedidos inscritos, mas pode mandar mais, quanto mais melhor. E é isso, o vídeo de hoje foi esse aqui, mostrando uma câmera SK11 por dentro, abrindo a câmera SK11 por dentro. Show de bola, ó. E agora, galera, muito like, eu vou explodir essa. Será que tem carga? Eu vou explodir. Ah, tá sem carga. Se tivesse carga, eu ia explodir essa bateria, viu? Ia dar um. Opa! Dá um curto circuito aqui. Ela tá sem carga, galera. Senão eu ia explodir ela aqui pra vocês, ó. É só encostar aqui, deixa eu ver se vai dar curto. Tá sem carga. Isso aí, galera. O vídeo de hoje só foi isso. Aqui eu acho que eu consegui cumprir aqui, ó. Aí, galera, ó, deixa muito comentário aí, ó, sobre o que vocês acham aqui, ó, que eu acabei destruindo. Não só abrir, destruir a mini câmera, a SK11, para mostrar para vocês. Então, para valer a pena aí, deixa o like, se inscreva no canal para mais vídeos e ative o sininho para não perder as próximas notificações. Eu vou ficando por aqui, jogando esse negócio aqui fora, limpando aqui a baguncinha que fiz. Dela ficou só o cabo. E é isso aí, um abraço para todos e até o próximo vídeo comigo, João Francisco, canal Gessimário, o canal que está crescendo aqui dia a dia, graças a vocês. E taca o dedo nesse like, se inscreva no canal. Vamos bater a meta aí dos 2.800 inscritos até o final do mês. Eu agradeço a todos e fui. Até mais!